nesse tanque, esperando alguém que sinta minha dor, que ouça o meu clamor. Meu Deus, será que ninguém enxerga o meu estado? Não aguento mais clamar, sofro calado. Faz um milagre em mim. Toda vez que o anjo desce, vem mover as águas. Me empurram, me impedem, não me deixam ir. Não consigo ser o primeiro a mergulhar no tanque. Já faz anos que insisto para conseguir. Eu preciso, quando o anjo vir mover as águas, que eu seja o primeiro a mergulhar. Eu não posso mais viver nessa humilhação. Eu não quero mais ficar nessa situação. Quero um milagre em minha vida. Preciso encontrar uma saída. Senhor, faz um milagre em minha vida. Faz acontecer um milagre aqui. Teu poder faz sentir. Marca este momento, deixa na história. A unção faz fluir. Inunda com teu poder. Faz tua glória descer. Faz acontecer. Na história, a unção vai fluir. Inunda com teu poder. Faz tua glória descer. Oh, oh, oh. Toda vez que o anjo desce, vem mover as águas. Me empurram, me impedem, não me deixam ir. Não consigo ser o primeiro a mergulhar no tanque. Já faz anos que insisto para conseguir. Eu preciso, quando o anjo vir mover as águas, que eu seja o primeiro a mergulhar. Eu não posso mais viver nessa humilhação. Eu não quero mais ficar nessa situação. Quero um milagre em minha vida. Preciso encontrar uma saída. Faz um milagre em minha vida. Faz sentir, marque este momento, deixa na história. A unção faz fluir, inunda com teu poder. Faz tua glória descer. Faz acontecer um milagre aqui. Deixa na história. A unção faz fluir. Inunda com teu poder. Faz tua glória descer. Ordene, faz o morto levantar. Ordene, faz o cego enxergar. Ordena e o surdo faz ouvir. Aqui faz milagre, Senhor. Faz milagre, Senhor. Faz milagre. Faz milagre hoje aqui. Faz milagre, Senhor. Faz milagre, Senhor. Faz milagre. Faz milagre hoje aqui. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. É muito mais. Rádio Pão da Vida. A rádio da família. Muito bem, bom dia. A paz do Senhor Jesus, povo de Deus. Bom dia, amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, ovelhinhas amadas do nosso Senhor. E por nós, um dia assim bem abençoado, bem cheio da presença de Deus, com os cuidados desse Pai maravilhoso. E nesse momento nós entregamos a cada um nos braços de Papai.
né? Um bom dia bem especial em nome de Jesus. Seja o bem-vindo nessa manhã. E o nosso pedido agora é que você se inscreva aqui no canal. Inscreva-se no canal, compartilhe a mensagem. Você é filho de Deus, filha de Deus, que bom que nós temos Deus como Pai. Aleluia. Então vamos falar sobre isso antes da oração. Ser filho de Deus é um grande privilégio. Deus é o melhor Pai que existe. Ele ama e cuida dos seus filhos. Todos os filhos de Deus, Deus ama a todos. Mas nem todos são filhos de Deus. Jesus é o único filho de Deus de pleno direito. Mas quem aceita Jesus como Senhor e Salvador de sua vida é adotado como filho de Deus. Quem é salvo tem Jesus no seu coração e Deus se torna seu Pai. Fazer parte da família de Deus é o privilégio que todo crente tem. Você é crente? Então você é filho de Deus. 1 João capítulo 3, versículo 1. Vejam como é grande o amor que o Pai nos concedeu. Sermos chamados filhos de Deus, o que fato somos. Por isso o mundo não nos conhece, porque não o conheceu. A palavra Aleluia. Está dizendo que nós somos filhos de Deus. Louvado seja o teu nome. Por adoção, através do sacrifício do Filho unigênito Jesus Cristo. Aleluia. Que privilégio, hein? Evangelho de João, capítulo 1, versículos 12 e 13. Contudo, aos que receberam, aos que creram em seu nome, deu-lhe o direito de se tornarem filhos de Deus, os quais não nasceram para descendência natural, nem pela vontade da carne, nem pela vontade de algum homem, mas nasceram de Deus. Nasceram Aleluia. De Deus, do próprio Deus, Jesus Cristo, Deus encarnado. Essa adoção, ela pode ser aceita ou não por você. Glória a Deus. Deus nos deu o livre-arbítrio de decidirmos se queremos Ele como Pai ou não. Muitas pessoas têm a liberdade de escolher, mas preferem estar nos braços do inimigo. Preferem viver uma vida de pecados, viver uma vida de destruição, viver uma vida fora da presença de Deus. Quantos não estão hoje padecendo, sofrendo, Aleluia. Por não ter aceitado Deus como Pai? É bem verdade que muitos se tornam filhos pródigos. Saem dos braços de Deus, vão para os braços do inimigo. Como filho pródigo, vão comer as bolotas dos porcos. Vai se misturar com os porcos, do lamaçal do pecado. Depois percebe que essa vida não era a vida que ele tinha antes e deseja voltar ao Pai. E Deus, como Pai do filho pródigo, está sempre esperando para honrar, para abrir seus braços, abraçar, para colocar sandálias nos pés, vestimentas novas, colocar um anel no dedo, lhe dando autoridade, e oferecer o Cordeiro Santo Jesus Cristo para banhar os seus pecados com sangue precioso e lhe restaurar a vida. Esse é o nosso Deus. Romanos 8:16. O próprio Espírito testemunha o nosso Espírito que somos filhos de Deus. O próprio Espírito Santo Aleluia. É testemunho, testifica em nós. Jesus nos disse: vos enviarei o Consolador, ele vos mostrará tudo e testificará de mim. Aleluia. Testificar é aprovar, é comprovar, é dizer realmente você é filho de Deus. Olha Gálatas 3, versículos 26 e 27. Todos vocês são filhos de Deus mediante a fé em Cristo Jesus. Pois os que em Cristo foram batizados, de Cristo se revestirão. Aleluia. Todos que foram batizados, aceitando Jesus Cristo como Salvador, se revestiram de filho Aleluia. De Deus. E são realmente filho de Deus. A palavra de Deus, ela é muito assim, enfática, em aprovar que a alegria de Deus é ter nós como filhos. Deus disse assim: não há alegria na minha alma pela morte dos pecadores. Aleluia. Mas em compensação ele diz: bem vista é aos olhos de Deus a morte dos seus santos. Salmo 116, versículo 15. Porque para Deus é colheita. Olha o que diz Gálatas 4, versículos 4 e 5. Mas quando chegou a plenitude do tempo, Deus enviou seu filho, nascido de mulher, nascido debaixo da lei, a fim de redimir os que estavam sobre a lei, para que recebêssemos a adoção de filhos. Aleluia. Nenhum homem
conseguiu cumprir a lei. Só Jesus. Por isso que ele disse: eu não vim abrogar a lei, eu vim cumpri-la. Só Jesus cumpriu a lei. A lei não foi cumprida por ninguém. E hoje, se valesse a lei mosaica, também não seria cumprida. Jesus disse: vos foi dito que é olho por olho, dente por dente. Mas eu vos digo, ele estava mudando a lei, trazendo agora a lei do Novo Testamento, a lei do amor. Não é que Deus mudou, é que na época em que Deus tirou o povo do Egito, o povo estava acostumado à lei da escravatura. Eles eram escravos de Faraó. E quando Deus os tirou de lá, Deus teve que agir com a lei dura para convencer a eles que eles estavam fora da presença de Deus. Mas com a vinda de Jesus, foi a declaração intensa do amor de Deus através de Jesus Cristo para mostrar àquele povo que, aleluia, Deus tinha algo muito especial para a vida de cada um deles. Veja aqui, Deuteronômio capítulo 14, versículos 1 e 2. Vocês são os filhos do Senhor, o seu Deus. Não façam cortes do corpo, nem rapem a frente da cabeça por causa dos mortos, pois vocês são povos consagrados ao Senhor, o seu Deus. Dentre todos os povos da face da terra, o Senhor os escolheu para serem o seu tesouro pessoal. Nós somos o tesouro, aleluia, pessoal. Por que Deus disse: não façam cortes no seu corpo? Porque havia na época a autoflagelação, como existe até hoje em algumas religiões e seitas, que os homens pegam aquele chicote, chicoteiam o corpo com lâminas na ponta, se cortam todinha, eles se cortando para perdão dos seus pecados. Deus estava dizendo: vocês não precisam disso, vocês são meu tesouro. O meu filho Jesus já morreu na cruz, já derramou o seu sangue para que vocês fossem alcançados, aleluia, pelo poder do sangue do sacrifício do meu filho. Era isso que Deus estava dizendo. É isso que Deus diz a cada um de nós hoje. O castigo que lhe traz a paz estava sobre ele. Sobre quem? Sobre Jesus. Jesus padeceu, morreu morte de cruz, a morte mais horrenda, mais humilhante, para que nós não passássemos pela humilhação da morte eterna, a morte espiritual. A palavra de Deus diz que Jesus se fez maldito para que fôssemos benditos. Ele se fez pobre para que fôssemos ricos. Ele morreu, ressuscitou, para que nós pudéssemos morrer para o pecado e ressuscitar para, aleluia, uma vida com Deus e sermos nova criatura. Amém? Vamos orar agora, como verdadeiros filhos de Deus, como filhos que Deus ama, filhos que têm o carinho do nosso Deus. Você já imaginou o tamanho do amor de Deus por você? Alguma, aleluia, vez você já pensou assim? Que Deus lhe deu algo extraordinário na vida, que é exatamente a companhia do seu filho Jesus, que Jesus é o nosso intercessor. 1 Timóteo capítulo 2, versículo 5: há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, que é Jesus Cristo. Então nós não precisamos de mais nada. Jesus é suficiente. Aleluia. Ore comigo, igreja, nesse momento, dizendo: Santo Pai, Senhor, eterno e poderoso Deus, Paizinho querido, Deus amado, como é bom saber que o Senhor é nosso Pai. É, Paizinho. Oh Deus, como é bom saber que nós podemos contar, Deus, com Teu amor, com Teu carinho, sim, com a Tua, sim, bondade. Deus, como é bom saber que nós podemos contar, Deus, com a Tua mão, é, estendida, Paizinho, sobre nossas vidas, nos abençoando, nos guardando, sim, nos protegendo, Pai, dando a cada um de nós, meu Deus, a direção para que estivéssemos, Pai, permanentemente, aleluia, na Tua presença. Porque, Paizinho querido, Deus amado, assim como Jesus orou tanto, nos ensina a orar. Assim como Ele jejuou, nos ensina a jejuar. Nos ensina, Deus, a sermos obedientes como Teu Filho amado Jesus. Pai, nós queremos parecer com Jesus. Queremos estar na Tua presença, fazendo a Tua vontade, louvando o Teu nome, glorificando o Teu nome, dizendo: Senhor, nos faz semelhante a Jesus Cristo. Nos torna, Senhor, filhos obedientes, assim, filhas obedientes. Sim. Toma conta de nós, Deus, neste mundo tão cruel, tão difícil, Senhor. Muitas vezes, Pai querido, Deus amado, nós precisamos do Teu olhar misericordioso. E nós sabemos que o Senhor nos compreende, pois Tu és o Deus Todo-Poderoso. Tu és o Deus que tem cuidado do Teu povo, Senhor, tem guardado o Teu povo debaixo da Tua santa presença. Livra-nos, Pai,
do laço do passarinheiro, da peste perniciosa, da seta que voa de dia. Sim. Nos livra de todo mal, de todo perigo, de toda maldade. Guarda o teu povo poderosamente, meu Pai. Como está escrito na tua palavra, determina os teus anjos a nossa guarda. Que os teus anjos possam estar, Senhor, ao nosso lado, nos guardando, nos protegendo, nos livrando de toda maldade. Senhor, nós podemos sentir a tua presença tão próxima de nós. Podemos ver, Deus, que o Senhor tem cuidado de cada um de nós. Que o Senhor tem evitado, Senhor, os maus que se aproximam dos teus filhos e filhas. Pois a tua mão poderosa tem sido, Deus, a mão que nos sustenta, que nos ampara. Continua, Paizinho querido, Deus amado, a abençoar o teu povo, a guardar. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes. Abençoa teus filhos e filhas que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com esta obra. Senhor, derrama das janelas dos céus milagres, maravilhas, multiplicação na vida do teu povo, que junto conosco, Deus, faz a tua obra. Ô Pai querido, Deus amado, livra-nos, Pai, especialmente dos enganos, dos laços do inimigo, e nos dê a paz que excede todo entendimento. Abençoando os teus filhos que lhe procuram, porque sabe que em teus braços encontram a paz. Abençoa, Deus, aqueles que desejam abençoar esta obra. Estende a tua mão santa sobre suas vidas. Dá vitória, Pai, ao teu povo. Oh Deus, obrigado. Obrigado pelo teu amor, obrigado pelo teu carinho. Obrigado pela vida de cada uma das nossas ovelhinhas que o Senhor tem nos dado para tomar de conta. Obrigado, Deus, porque a tua mão poderosa tem estado estendida sobre a vida de todos nós. Abençoa, Paizinho, as nossas crianças. Guarda a sua inocência. Protege, Deus, daqueles que desejam mal a elas. Livra, Deus, do laço, do perigo. Pai, tu és Deus que protege a inocência. O Senhor disse: aquele que se não fizer inocente como uma criança, não herdará o reino dos céus. Guarda nossas criancinhas, Pai, debaixo da tua poderosa mão. Guarda nossas famílias. É o que nós pedimos e agradecemos. No nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Jesus. Obrigado, Senhor. Obrigado, amados, queridos, inscrevam-se aqui no canal, compartilhe com o maior número de pessoas possíveis, ajude o canal a crescer, vamos fazer a obra junto conosco. Amém. E daqui a pouco a gente se encontra no culto do lar, para mais um momento de adoração. Amém? Amém. Amém. Beijo. Cheio de amor. Beijo nas nossas ovelhinhas, nosso coração apaixonado por Jesus. Apaixonado por todos vocês. Beijo. Fique na paz do Senhor Jesus. Muito obrigado. Fica na paz. Deus abençoe.